Ah, eu não estou aqui para julgar ninguém nem falar. Eu acho que o Flamengo não foi aquele Flamengo que a gente está acostumado a ver. Esse ano todos sabiam que era o principal título que o Flamengo tinha pela frente. Eu acho que uma série de fatores fizeram com que o Flamengo não chegasse no melhor das suas condições. Os jogadores fisicamente não estavam bem. Flamengo teve mudanças numa comissão técnica, filosofia de jogo. Isso tudo leva tempo. Eles esqueceram que tinham três decisões importantes no início da temporada. Então, eu acho que o primeiro erro foi aí, não se preparar adequadamente para essas competições. E é uma coisa rara você ver um time do Flamengo em dois jogos decisivos tomar 7 gols. Eu acho que nós, no nosso período, acho que 7, 8 decisões, se a gente tomou 5, foi muito. Então, era um time ofensivo. Então, isso alguma coisa tem para que essas coisas acontecessem. Eu acho que não deram a importância adequada para o que representa você ser eliminado de um Mundial. Só deram a importância se ganhasse, o que que poderia acontecer. E não se perder. Então, tomara que eles botem a cabeça no lugar, com tranquilidade, que os jogadores se ajudem, que os jogadores se unam. É um momento que cada um deve dar mais ainda para o time, porque você não pode jogar por terra um trabalho tão importante que o Flamengo vem fazendo em todos esses anos, uma geração maravilhosa, um esforço que o clube fez para dar toda uma estrutura para o clube, para os jogadores, e de repente, por causa de um jogo mal jogado, possa tudo ir por água abaixo. Last question, please. Just last question. Sofrimento da torcida com a derrota e agora com a mudança de sede. Tem muita gente que está ficando na mão, está ficando pelo caminho. Você tem a dizer Aí, para a aí nação? eu acho que a gente lamenta tudo isso, né? Mas tem que procurar saber, correr atrás dos seus direitos. Aqueles que tiveram problemas e estão com problemas, que procurem os órgãos responsáveis para poder restituir todo esse trabalho que foi dado, né? É uma pena isso tudo acontecer, mas isso daí é um caso que você tem diversos meios para poder recuperar o que possivelmente você possa perder no futuro. A diretoria do Flamengo podia ter dado uma ajuda agora para os torcedores? Algum apoio a mais? Não, a direção do Flamengo tem que dar sempre, não é agora, nesse momento. Sempre. Porque o maior patrimônio que o Flamengo tem é a sua torcida. Então, tem que ser sempre muito bem tratada. Até em cima do que você falou, do que poderia ser uma derrota, né? Como acabou sendo nesse jogo de semifinal. Você falou que entende que as provocações e brincadeiras, até de um jogo que não era garantido contra o Real Madrid, talvez tinham que ficar só na torcida. Como é que você enxerga isso? É uma coisa que o torcedor fazer ok, mas jogadores ou dirigentes aí, você acha que já não é o caso? Eu não concordo com isso. Eu acho que o respeito às entidades, para mim, sempre esteve acima de qualquer coisa. Então, eu jamais aceitaria uma brincadeira com qualquer entidade que fosse. Entendeu? Não é porque aconteceu agora, mas eu não acho justo. Isso aí, jogador não tem que se meter, dirigente não tem que se meter. Isso é problema de torcida. A torcida pode brincar, fazer o que achar. Agora, os profissionais não. Isso foi uma atitude errada. Nós temos lá em cima um ser supremo que tem hora. Alguém tem que pagar a conta, né? E eu acho que essa conta quem está pagando hoje são os torcedores.